O ano de 2016 foi marcado por grandes julgamentos ocorridos no Supremo Tribunal Federal. Foram realizadas 80 sessões plenárias com análise de 13.138 ações. Vamos ver os destaques na retrospectiva 2016. No início do ano, em fevereiro, o plenário mudou sua jurisprudência para permitir que os réus possam começar a cumprir a pena após a condenação em segunda instância. O relator do caso, o ministro teoriza Zavascki, destacou que deve-se presumir a inocência do réu até a confirmação do tribunal. Após esse momento, o princípio da não culpabilidade deve ser afastado, porque não é mais possível discutir fatos e provas. Não se pode desconhecer que a jurisprudência que assegura em grau absoluto o princípio da presunção da inocência, a ponto de negar a executividade a qualquer condenação, enquanto não esgotar definitivamente o julgamento de todos os recursos ordinários, extraordinários, tem permitido e incentivado em boa medida a indevida e sucessiva interposição de recursos da mais variada espécie, com disfarçados propósitos protelatórios, visando não honrar a configuração da prescrição da pretensão punitiva ou executória. Em março, o plenário rejeitou o recurso da Câmara dos Deputados e manteve as regras definidas em dezembro de 2015 pela própria Corte para o rito do impeachment de Dilma Rousseff. A maioria acompanhou o voto do relator ministro Luiz Roberto Barroso. Ele ressaltou que as regras definidas são as mesmas seguidas no impeachment do ex-presidente Fernando Collor de Mello em 1992. A partir de razões sólidas, a maioria dos ministros concluiu que, 1. Um, o Senado tem competência para instaurar ou não o processo de impedimento contra o Presidente da República, cuja abertura tenha sido previamente autorizada pela Câmara dos Deputados. 2. Não são admissíveis candidaturas avulsas ou independentes para a formação de comissão especial de impeachment. E 3. Os nomes indicados pelos líderes partidários para a Comissão Especial do Procedimento de Impeachment em Curso devem ser submetidos à ratificação ou não pelo Plenário dos Deputados, da Câmara dos Deputados, em votação aberta. Em abril, o STF realizou uma audiência pública para discutir questões relativas ao novo Código Florestal. A audiência foi convocada pelo ministro Luiz Fux, relator de quatro ações que questionam a constitucionalidade da lei. Entre as principais críticas em relação às consequências da norma estão a redução da área de preservação ambiental e a anistia aos que devastaram antes de 2008. Mais de 20 debatedores participaram entre pesquisadores, representantes de movimentos sociais, produtores rurais, parlamentares e representantes do governo federal. Gostaria que todos aqui que participam da dessa audiência pública estivessem imbuídos desse espírito, que estão colaborando para que a decisão do Supremo Tribunal Federal seja o quanto possível aproximada de uma realidade ambiental e que, com isso, nós possamos conceder a decisão, a legitimação democrática que todas as decisões da Suprema Corte precisam obter junto à sociedade. Em maio, os ministros decidiram que a falta de estabelecimento penal compatível com a sentença não autoriza a manutenção do condenado em regime prisional mais gravoso a maioria dos ministros entendeu que o condenado deve cumprir pena em regime menos gravoso diante da impossibilidade de o Estado fornecer vagas no regime estabelecido na condenação como alternativas prévias à prisão domiciliar que me parecem bastante razoáveis é a saída antecipada do sentenciado no regime é, tendo em vista a falta de vagas a liberdade eletronicamente monitorada do recorrido enquanto em um regime semiaberto e o cumprimento de penas restritivas de direito e o estudo ao recorrido após a progressão ao regime aberto. Alternativas que dão mais garantia à sociedade. Em junho, o STF decidiu que tráfico privilegiado de drogas não deve mais ser considerado crime ondo. Nessa situação, se enquadram os presos que são réus primários, que têm bons antecedentes e não participam de organização criminosa. Um levantamento do Conselho Nacional de Justiça aponta que 45% dos presos por tráfico no Brasil cumprem esses requisitos. São geralmente pessoas que foram usadas por traficantes para transportar pequena Quantidade de droga. A relatora, a ministra Carmen Lúcia, ressaltou que a maioria das mulheres que estão nos presídios do país cometeram o crime nessas condições. Eu tenho um dado de já chegando a 70% de mulheres que são é, apenadas exatamente ou aprisionadas exatamente por causa da questão das drogas. Mas apenas para chamar a atenção de que até mesmo sobre esse aspecto esse é um julgamento com a importância social de enorme gravidade que nós temos as mulheres com filhos que ficam aprisionadas porque o crime é hediondo. Em agosto, o plenário decidiu proibir a exclusão de candidatos tatuados de concursos públicos. Pela decisão, só poderá haver algum tipo de restrição caso o desenho expresse incitação à violência, por exemplo. O relator ministro Luiz Fux argumentou que a tatuagem não desqualifica ninguém para o serviço público. A tatuagem, desde que não expresse ideologias terroristas, extremistas, contrárias às instituições democráticas, que incitem violência e criminalidade, ou incentive a discriminação e os preconceitos de raça e sexo ou qualquer outro preconceito, é perfeitamente compatível com o exercício de qualquer cargo público. Por outro lado, a tatuagem reveladora de um simbolismo ilícito e incompatível com o desempenho da função pública pode revelar-se inaceitável. No mesmo mês, por 61 votos a 20, o plenário do Senado aprovou o impeachment de Dilma Rousseff. A foi comandada pelo ministro Ricardo Lewandowski, à época presidente do STF. O Senado Federal entendeu que a senhora presidente da República, Dilma Vana Rousseff, cometeu os crimes de responsabilidade consistentes em contratar operações de crédito com instituição financeira controlada pela União. Editar decretos de crédito suplementar sem autorização do Congresso Nacional por 61 votos, havendo sido registrados 20 votos contrários e nenhuma abstenção, ficando assim acusada. Condenada à perda do cargo de presidente da República Federativa do Brasil. Em setembro, a ministra Carmen Lúcia tomou posse como a nova presidente do Supremo Tribunal Federal. Durante a cerimônia, ela afirmou seu compromisso de priorizar os cidadãos brasileiros durante sua atuação à frente do Poder Judiciário. Começo por cumprimentar o cidadão, muito insatisfeito hoje, como estou convencida, todos nós aqui estamos. Por não termos o Brasil que queremos, o mundo que achamos que merecemos, mas que é nossa responsabilidade direta colaborar em nossos desempenhos para construir. Cumprimento, portanto, inicialmente, Sua Excelência o Povo, querendo que cada cidadão brasileiro se sinta individualmente saudado por mim e por este Supremo Tribunal Federal. Em outubro, os ministros derrubaram uma lei cearense que regulamentava a vaquejada, tradição cultural nordestina, na qual um boi é solto em uma pista e dois vaqueiros montados a cavalo tentam derrubá-lo pelo rabo. Por seis votos a cinco, os ministros consideraram que a atividade impõe sofrimento aos animais e, portanto, fere princípios constitucionais de preservação do meio ambiente. Não me vi convencida. Dos argumentos no sentido de que a, pela legislação se tentou exatamente dar um maior cuidado ao treinamento, um tratamento talvez cuidadoso com os animais para que não se chegasse a esta situação de agressão ainda em outubro os ministros rejeitaram a possibilidade de uma pessoa aposentada que continua a trabalhar receber pensões maiores com base nas novas contribuições à previdência pública, a chamada desaposentação. A maioria dos ministros entendeu que apenas por meio de lei é possível fixar critérios para que os benefícios sejam recalculados com base em novas contribuições decorrentes da permanência ou volta do trabalhador ao mercado de trabalho. A decisão solucionou cerca de 70 mil processos que estavam parados em todo o Brasil, aguardando um precedente do Supremo. Caberá ao legislador ordinário no exercício de sua competência legislativa e na ponderação. Com os demais princípios que regem a segurança social e a previdência social, como a preservação do equilíbrio financeiro e atuarial, dispor sobre a possibilidade de revisão de cálculo de benefício já concedido, mediante aproveitamento de contribuições posteriores, ou seja, sobre a possibilidade da desaposentação. Em novembro, o plenário virtual do STF reafirmou a jurisprudência da corte, no sentido de permitir o início do cumprimento da pena após a condenação em segunda instância. Como a decisão foi tomada durante a análise de recurso, com repercussão geral reconhecida, todos os tribunais do país devem seguir o entendimento do Supremo. Em dezembro, o plenário decidiu que a expropriação de terra por plantio de droga só pode ser afastada se o proprietário comprovar que não teve culpa. O plantio da droga atingiu dois imóveis com matrículas distintas, ambos com proprietários falecidos. A ação de expropriação foi contestada pelos herdeiros, que confirmaram ter a posse dos imóveis. A responsabilidade de apenas um dos condomos é suficiente para autorizar a desapropriação de todo o imóvel. Música